Fala, rapaziada, beleza? Fazer um videozinho aqui rápido pra mostrar pra vocês. Esse daqui, ó, é o resultado do bambu do vídeo anterior aí, certo? Olha como ele cria fibras, tá vendo? As fibras do bambu, ó. Olha o tamanho das fibras do bambu, ó. Quando você vai quebrando o bambu, ele vai criando, ó, as fibras bem grandonas, tá vendo, ó? Tamanho das fibras. Isso aqui é um pedaço que eu já tinha quebrado. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse daqui, ó. A diferença de um bambuzinho nesse aqui, ó. Vai quebrar ele, ó. Praticamente não tem fibra, ó. Ó. Certo? Ó. Praticamente não tem fibra. E vou mostrar aqui o outro murcha que eu fiz. De 60 também, ó. No bambu, tá? Ó, vou mostrar bem próximo aí, ó. Bambu na parte de cima. Bambu também. Certo? Ó. Central bambu, ele é todo no bambu. Ó. Ele murcha. Normal, volta, ó. Murcha, volta. Certo, ó. Essa é a resistência do bambu. Olha ele de lado aí pra vocês verem como vai ficar legal, ó. Certo? Aí o pessoal tá questionando, falando que colocar ele no alto, ele vai quebrar. Gente, ele não vai quebrar porque, não sei se vai aparecer no vídeo, mano. Nota a ponta mais fininha, esse daqui mais fininha, e no meio como tá ficando mais gordo o bambu, tá vendo? Ó, ponta mais fininha e no meio mais gordo. Então, eu começo a afinar o bambu, eu marco o meio e começo a afinar o bambu daqui e vou afinando para as pontas. Faço a mesma coisa do outro lado, começo a afinar daqui, certo? E vou afinando para as pontas. Eu deixo esse miolo aqui onde vai amarrar aqui, ó, certo? Você tem que deixar ele grosso, porque senão quebra mesmo. Entendeu? E na parte de cima a mesma coisa, você começa fina aqui, aqui no meio aqui, mais gordo, certo? Vai afinando daqui para cá, os dois lados igual. Porque senão quebra mesmo, certo? E ele tem que ficar assim, ó, murcha, tá vendo a central? Média, nem dura demais e nem muito mole. Média, ó, balanço que fica. Certo? Pra não ficar aqueles murcha durão, velho. Você coloca aquelas rabiolas bem espaçadas nele. Coloca a fitinha bem separada. Porque a central, ó, molinha, tá? E as varetinhas de cima também, ó, molinha. Então ele não carrega muito peso de rabiola, certo? Aí, ó, murcha de 60 no bambu. E aqui eu deixei um aqui, eu fiz ele até diferente um pouco, meio grosseiro mesmo, para tentar mostrar para vocês. Aqui é o meio do bambu, tá mais grosso, certo? Ele tá preto assim porque eu falei, que nem eu falei, mostrei no vídeo, eu seco no fogo. Os caras falaram: "Ah, você pintou o bambu, não é pintado, isso aqui é porque tá queimado do fogo", certo? Ó, aí a ideia é essa. Olha lá como ele, o meio tá reto e as pontas que tá envergado, ó, certo? Essa é a ideia. Olha como ele enverga lá pro final mesmo, ó. Você pode puxar com vontade, ó. Tá vendo? E ele volta. Aí, ó, bambu retinho de novo, ó. Tá vendo? Enverguei ele todo para trás, ele tá retinho. Então, e é mesmo esse mesmo esquema eu uso para fazer essas raias também, ó. Essa daqui é a raia Laiangã. Toda no bambu também. Bambu é o meio mais duro e vem afinando para as pontas. Mesmo esquema. Aí no finalzinho delas aqui que eu dou uma afinada maior para ela criar essa curvinha. Aí, ó. E a central, a parte de cima desses pipa aqui, original, aqui em cima mais grosso e ele vem afinando aqui para baixo. A parte de baixo é mais fina. Tá? O bambu. E a enverga deles são duras. Não é molinha. É dura. E aí ele tem que ficar com esse movimento aqui, ó. Pipa. Se você fizer ele com a central toda dura aqui, ele vai subir muito, vai ficar balançando para um lado e para o outro, assim, ó, descontrolado. Então, ó, certo? Olha como é balançado. O balanço bem suave. Aí eu vou estar mostrando para vocês as medidas das varetas. Vou estar passando para vocês no canal como é que vocês fazem isso daqui, ó. Aí vocês já vão treinando. Certo?
Faz o esquema do bambu, arruma um bambu verde, tem que ser bambu verde, seca ele no fogo. A parte da casca do bambu você pode aproximar do fogo, mas não deixa queimar aqui muita parte de cima aqui, ó. Você pode deixar chegar nesse tom. Tá vendo? Vamos ver se vai focar aí, ó. Ele tá meio verdinho ainda, ó. É, a parte das costas dele aqui, eu deixo que chegar bem próximo do fogo antes de eu afinar, que chega a ficar preto. Aí depois você afina, ele fica assim, ó, normal. Então você já vai treinando aí, ó, do meio para as pontas, ó. Vocês têm que procurar fazer essas curvinhas, fazer essas curvas legal com o bambu, ó. Que eu vou estar passando para vocês fazer essas patangue aqui, ó. Essas raia lá yangan. Aí vocês já vão treinando aí para vocês pegar esses macetes tudinho para vocês fazer esses pipa aí, ó. Não tem no Brasil. Difícil de você achar esses pipa aí. Eu mesmo nunca achei, por isso que eu me interessei em procurar saber como é que faz, pra mim tá trazendo para vocês, espalhar isso aí. Certo? Que eu sei que muita gente quer. Aí, ó. Esse é o esqueminha do bambu. Entendeu? Essa daqui é uma arraia patangue. Eu fiz hoje. É, aí o esquema deles aqui já é diferente da patangue. A central aqui é mais dura. A parte de cima também não é tão mole. É dura. Ó, ela é dura. Mas ela também tem um balanço. Ó. Não é aquele duro, bem agressivo. E ela é no bambu. Certo? Bambu, bambu. Eu não uso fibra. Dificilmente eu uso fibra. Meus pipa eu prefiro fazer todo... Tudo no bambu. Quando eu uso fibra é para trazer para o canal para vocês. Beleza? Isso aí é o que eu queria estar mostrando para vocês. E eu faço também isso aqui, ó. Carretilha. Tá vendo? Eu que faço essas carretilhas aqui também. Aí, ó. Esqueminha bem travada aí, ó. No meio. Geralmente quando você faz manivela carretilha palitada, geralmente quebra aqui, ó. Então já faço as minhas manivelas, a carretilha com essas travinhas aí, ó, para não quebrar. Essas partes aqui, essas travas eu uso para a carretilha também não dobrar, beleza? E essa aqui eu tô terminando. Aí, ó. Faço manivela, carretilha, certo? E aí tem esses pipa aí, ó. Vou estar trazendo pro canal também para vocês fazer essas patangue grandona aí, toda no bambu. Vou passar as medidas direitinho para vocês. Vou passar a medida aqui, ó, dessa queda, para vocês treinar na curva aí, ó, afinando o bambu. Isso daqui, ó, é uma proteção pro dedo, para na hora que você for afinar o bambu, certo? Segurou a faca aqui, ó, e joga o bambu no meio aqui, ó, e aí começa a afinar, ó, tá vendo? Eu vou estar passando essas dicas para vocês aí. Se vocês quiserem aprender aí, vocês deixam nos comentários aí. Então é isso aí, esse pipa esse murcho aí, todo no bambu, viralizou na internet. Já tá indo para quase 30 mil visualizações. Eu nem sei como que estão chegando nesse pipa aí, que fazia acho que uns 9 meses que eu fiz o vídeo desse murcho aí. E agora que começou a viralizar na internet aí, eu não sei nem o que tá acontecendo. Como é que o pessoal estão chegando nele aí, não sei se compartilharam, qual é que é. Certo? Aí ó, murchinha, todo no bambu. E agora eu vou mostrar uma coisa pra vocês aqui, ó. Que eu faço também. Aí, ó. Certo? Isso aqui eu fiz tudo na mão também, ó. Isso aqui é meu trampo, ó. Isso aqui eu vou estar arrumando aqui, ó. Finalizar ela. Amarrar aqui na ponta. E aí quando eu tô nervoso dos pipa, que os pipa me deixam estressado. Tomo muito relo às vezes, ó. Aí eu pego e começo a fazer isso aqui, ó. Olha lá, ó. Agora o pessoal vai endoidar aí, porque com pipa de... Um murcha de bambu, os caras ficou doido. Aí, ó, eu fiz esse barquinho aqui dentro aqui, sem quebrar o fundo da garrafa aqui. Eu fiz ele, eu montei ele todo por aqui, ó. Todo pela ponta. Tá vendo, ó? Dentro da garrafa um barquinho, ó. Eu que fiz também. Agora quero ver o pessoal endoidar aí falando aí, ó. Beleza, rapaziada? Então, é isso aí que eu queria trazer pra vocês. E vou estar fazendo uns videozinhos aí só de estar afinando as varetas e passar algumas medidas para vocês dos pipa aí, beleza? Então é isso, rapaziada. Por enquanto, valeu!